Sintonize-se no Nova Consumer Podcast, uma série de conversas sobre direito do consumo. Olá, muito bem-vindos à sexta temporada do Nova Consumer Podcast, uma temporada inteiramente dedicada a entidades reguladoras e fiscalizadoras. Para começar a temporada, temos connosco o Dr. Luís Lourenço, inspetor-geral da ASAI, Autoridade de Segurança Alimentar e Económica. Dr. Luís Lourenço é licenciado em Ciências Militares, na especialidade da Guarda Nacional Republicana, ramo Armas, pela Academia Militar, com o curso de promoção a capitão pela Escola Prática da Guarda Nacional Republicana e com o curso de promoção a oficial superior no Instituto de Altos Estudos Militares. Exerceu vários cargos de gestão ao longo das suas últimas duas décadas, quer na ASAI, quer na Guarda Nacional Republicana. Muito bem-vindo. O meu Bom nome dia. é Guilherme Oliveira Costa e farei esta entrevista com o Jorge Moraes Carvalho. Começamos, como sempre, por pedir uma série de respostas rápidas às nossas questões difíceis. A Zay tem um gabinete de atendimento ao consumidor. As respostas são rápidas, as perguntas são rápidas. As respostas, vamos ver se consigo efetivamente transmitir essa informação de forma tão rápida quanto pretendem. A Asai tem o atendimento ao consumidor mais personalizado que existe, porque efetivamente, de faro, a Mirandela. Tem três unidades operacionais que diariamente atendem eh, não só os operadores económicos, mas também eh, os consumidores que procuram esses locais para esclarecer algumas dúvidas, aquelas dúvidas mais imediatas eh, que vamos tentando responder eh, na, na base das inúmeras competências que a ASAI tem. Eh, nem sempre fácil de responder por cada, eh, por cada interlocutor do nosso lado, mas sim, eh, tem efetivamente eh, um, uma série de, de unidades onde podem. Ser consultadas as dúvidas que os consumidores e os operadores económicos tenham. Essas dúvidas nesta área recaem sobre a questão da segurança alimentar, sobre o comércio de bens e serviços, sobre garantias, sobre práticas comerciais e, e muitos outros assuntos relacionados com o consumidor. Antes de mais, é um gosto enorme estar aqui consigo a fazer esta entrevista. E passava então para, para a segunda pergunta: quantos dias é que deve um consumidor esperar antes de insistir? Imagino que tenham muitas insistências de, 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 de consumidores que querem uma resposta no minuto seguinte a terem apresentado uma reclamação. Qual é o tempo de espera normal para, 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 para uma resposta? Essa é a abordagem, a vantagem de, de, dos meios informáticos ao nosso dispor, uh, que por um lado é vantajoso, por outro lado traz aqui algumas, alguns problemas em termos da identidade fiscalizadora, no caso da ASAI, que efetivamente quem faz uma reclamação, por exemplo, no livro de reclamações eletrónico, está disponível em cada um dos nossos telemóveis, uh, quer uma resposta imediata, de preferência, ainda estando no operador económico, uh, que essa resposta seja dada para que possa ser resolvida a sua situação. Uh, naturalmente que não é uh, possível fazer, uh, fazer isso uh, não não dessa forma uh, nós disponibilizamos em termos por exemplo do website algumas ferramentas para fazer esse tipo de, de perguntas para retirar esse tipo de dúvidas uh, mas por outro lado um, há sempre uh, que ter atenção a prioridade e a intervenção da ASAI em termos prioritários, como matriz de risco que é aplicada e que nem sempre corresponde com a expectativa do consumidor. Naturalmente, o problema de cada um é o mais importante, é o mais grave, mas em termos da intervenção da ASAI, é feito com uma matriz onde é priorizada as situações criminais e as situações que internamente identificamos como terem matéria de facto que possam levar a uma intervenção de direção em algumas situações que, naturalmente, todas são relevantes, mas há que priorizar as cerca de 200 mil reclamações e denúncias que a Asai recebe anualmente e que, naturalmente, será compreensível não poder essa, fazer essa intervenção no momento em que nós carregamos no botão como, como reclamantes. Um, por outro lado, há situações em que efetivamente o, o, o consumidor deve dirigir-se à azar, e nomeadamente quando não obtém respostas por parte do operador económico. Uh, num prazo de 15 dias, que é o prazo estabelecido por lei, uh, e essas uh, situações devem ser comunicadas, devem ser comunicadas à ASAI uh, para que uh, seja uh, possível uh, da nossa parte também ter uma intervenção, uma intervenção direcionada para essa falta de resposta, que muitas das vezes solucionam a questão da fiscalização, a questão da intervenção. Uh, mas uh, é independente a fiscalização que a ASAI possa fazer e a resposta que não terá sido dada por parte do operador económico. Teste que é um pouco relacionado com esta gestão da, da parte das denúncias, qual é a entidade reguladora ou fiscalizadora que contactam mais? No sentido, no sentido de, de, de ASAI para, para, para outro tipo de entidades, a Direção-Geral do Consumidor, a Anacom, a ACT, são das entidades onde, onde nós interagimos mais, no sentido de remeter. Denúncias de, de áreas que não são da competência da ASAI. Uh, no caso da publicidade, há muita uh, falta de conhecimento, uh, por exemplo, uh, que a publicidade, ou quem é a entidade competente para a publicidade, na, na questão da comunicação também, ou na questão do trabalho, uh, porque efetivamente uh, uh, são estas as três entidades. Que têm, uh, uma têm competências de, de fiscalização noutras áreas que, por vezes, confundem da, na área de intervenção da ASAI. Naturalmente, que a ASAI, sendo órgão de polícia criminal, uh, tem aqui uh, outro tipo de intervenção, mesmo quando são denúncias que são atribuídas a estas entidades, uh, onde po que pode ser trabalhada, uh, e por isso, diariamente, fazemos operações uh, com as outras forças de serviço de segurança, no caso da GNR, da PSP, Polícia Marítima, Autoridade Tributária. E outras no sentido de congregar esforços para que efetivamente estas denúncias e reclamações sejam de alguma forma tratadas por todas as entidades, porque muitas das vezes estas reclamações ou essas denúncias são encaminhadas para várias entidades, e há vários fóruns de coordenação onde nós conseguimos nas situações mais complexas, de detectar que efetivamente essa intervenção é feita de forma coordenada. Por isso há aqui um grande, há uma grande cooperação entre todas as entidades nacionais que têm responsabilidade nesta matéria e isto é um sinal que efetivamente a proteção dos direitos dos consumidores, a segurança alimentar e o cumprimento das normas está garantido por, por, pelas entidades que trabalham nesta, nesta matéria. Por outro lado, também dar nota que Uh, há uma grande cooperação em termos europeus. E o consumidor uh, recebe informação de, uh, de, de, ou nós recebemos informação de entidades europeias, por exemplo, uh, quando há a necessidade de retirar um produto do mercado que foi detetado uh, num outro. Qualquer, em Espanha, uma França, onde um consumidor francês, um consumidor espanhol detetou ou denunciou uma situação, ou não, ou foi, foi algo que, foi, que resultou de uma fiscalização, e que esse produto foi detectado ter um qualquer problema. Nesse país. De forma muito rápida, estamos a falar de prazos de 24 a 48 horas. As autoridades nacionais e europeias conseguem retirar esse produto do mercado para que efetivamente a defesa do consumidor esteja garantida, não só aqui, mas também na Europa. Por isso, há aqui uma troca de informações e plataformas específicas direcionadas para esse efeito. Por isso, Podemos todos uh, estar bastante descansados com esta matéria, porque efetivamente é uma preocupação, é uma preocupação sinalizada por todos os países europeus e com uh, formas de proteção que estão, neste momento, já disseminadas e trabalhadas a este nível. A cooperação é extremamente importante nestas matérias. Acho que isso é bastante importante e é bom sentir que... alguma segurança. Em relação a esses temas, especial, especial no mundo cada vez mais globalizado. Embora ao ouvir a sua resposta, uma questão que me, que me, que me surgiu é, e com produtos de, que estejam fora do, do, do mercado europeu? Temos cada vez mais produtos a vir da, da China, por exemplo, e de outros países asiáticos. Há alguma forma de dar resposta nesses casos? A resposta é exatamente, é muito parecida, para entrarem no mercado europeu têm que ser sujeitos a algum tipo de verificação, fiscalização, controle, quer estejam, quer seja no momento da introdução, quer seja após estarem no consumo. Ora, efetivamente... Se for no momento da introdução, no caso português, temos a autoridade tributária que muitas vezes nos solicita pareceres sobre alguns produtos e não estamos a falar só de questões alimentares, estamos a falar, por exemplo, de brinquedos ou outro tipo de matérias, outro tipo de produtos que são possíveis, ou, ou possa haver uma suspeita maior sobre, sobre, sobre os mesmos, sobre Perigosidade, Exato, na tal matriz de risco, na, na, no tal risco que terá em termos de, não só de produtos, mas também de, de épocas, por exemplo, naturalmente que nem na épocas festivas há um maior consumo de produtos de carne e há uma maior fiscalização nessa matéria, quer seja internamente, quer seja produtos vindos do, do exterior. E, e nessa sequência, depois, mesmo que o produto já tenha entrado no consumo europeu, se for detectada alguma situação depois dentro de um dos países da Europa, o procedimento é exatamente igual, como se fosse claro. um produto fabricado na Europa. E agora, das duas, uma, responderam um consumidor por escrito ou por telefone? As duas. A questão telefónica, a questão telefónica é sempre muito mais direcionada para o problema específico do, do consumidor. A questão por, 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 por escrito. Uh, Torna-se de alguma forma uh, possível de ser relida por parte do consumidor e ser possível fazer uma interpretação. Porque nós normalmente respondemos com questões legais, com uma base e um fundamento legal, que tem possibilidade do próprio consumidor ir analisar outras que se tiver interesse nisso, naturalmente, outras questões derivadas daquela que, que colocou a questão. Quando é por escrito, quando é por telefone, é muito direcionado para o problema específico. Isso nem sempre conseguimos dar resposta. Dar a resposta que o consumidor quer uh, à, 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 à situação que foi levantada, uh, porque efetivamente uh, há, há, uma, um, há aqui uh, situações muito específicas em que a própria legislação confronta com a vontade, uh, de, a nossa vontade como consumidor. Qualquer das formas, uh, um, há, há a preferência. Passa por ser uma preferência escrita, porque permite efetivamente este tipo de consulta e uma análise depois por parte de quem, do consumidor de forma diferenciada, que eventualmente a questão uh, telefónica não permitirá. E qual é, qual é a sua atividade preferida no âmbito das suas funções? Ah, as minhas funções são muito desafiantes. Uh, são uh, uh, podemos estamos estamos a falar agora sobre esta matéria, mas uh, efetivamente uh, as competências da ASAI, uh, desde, a, desde a segurança alimentar, desde a fiscalização económica, desde o branqueamento de capitais, uh, desde o facto de ser órgão de polícia criminal, de ser autoridade administrativa, tem aqui uma panóplia muito grande, muito grande de, de, de áreas de intervenção. Uh, efetivamente uh, aqui uh, e sobre esta matéria, o contributo Posso e que podemos dar eh, para que os consumidores tenham ac acesso a produtos seguros, eh, satisfaz-nos diariamente e fazemos diariamente. Eh, produtos esses que não colocam em risco eh, a segurança de ninguém, eh, e estamos a falar, por exemplo, já o frisei na questão dos brinquedos, de, de um público mais, eh, mais eh, crítico eh, que não consegue distinguir. À partida, se a tinta que é utilizada no brinquedo é ou não prejudicial à saúde, é algo que nos movimenta diariamente para que possamos, em termos de segurança geral de produtos, ter aqui uma função bastante bastante interessante, mas que é muito abrangente. Claro, e a vossa ação rápida pode salvar vidas até. Nós. Então, e qual é o mito? sobre a azar que mais tem de esclarecer em jantares de família ou com amigos imagino que sejam muitos é, é, não, não, felizmente já se vão perdendo já se vão já, já, já foram um, talvez com a capacidade de comunicação que vamos tendo um, com a capacidade de informar e também um, por parte dos consumidores de perceber porque efetivamente houve aqui um período da história da nossa história recente estamos a fazer 19 anos muito muito pouco para uma organização deste género mas que por outro lado já tem aqui uma experiência muito vasta nestas matérias e os mitos são é algo que faz parte do processo de crescimento das instituições lembram-se certamente de Azai não, ou proibir ou não autorizar o uso das colheres de pau ou uh, lembram certamente que a Asai proibiu a venda de bolas de berlim. Na, na praia. Agora, uh, isto realmente seria algo que uh, nenhum técnico aceitaria conhecedor daquilo que, que é, são as matérias. Estes são daqueles dois uh, que efetivamente podem ter uh, aqui um impacto maior ou tiveram naturalmente um impacto maior, uh, e que nenhum dos dois é verdade. Efetivamente, uh, há necessidade de uh, ter uh, os produtos, nomeadamente que têm creme. Em termos de segurança alimentar, em condições em que eles possam ser transportados. Para garantir que o consumidor os consome nas melhores condições. Isto não, nada tem a ver com proibir vender as bolas de Berlim uh, ou outro qualquer produto. Uh, naturalmente, eles têm que ser condicionados de forma a serem uh, disponibilizados ao consumidor nas melhores condições. Ou a questão das colheres de pau. A questão de pau é um tipo de produto, é um tipo de material que tem grande propagação de, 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 de bactérias em que tem que ser utilizadas de forma criteriosa e segundo os, os, os parâmetros que o próprio operador económico determinar nos processos de, de, de utilização dos equipamentos, seja colher, uma colher de pau, seja uma colher de metal seja uma colher de, seja aquilo que for Ora, é bem lavada, não é? Exato, e com, com, com formas de higienização que permitam a sua utilização de, de outras, de forma correta. Ora, isto só tem a ver única e exclusivamente com eh, diminuir o risco para o consumidor. Eh, isto é, é, é aquilo que importa frisar, importa transmitir. Eh, este tipo de, de ações, este tipo de mitos que foram criados eh, ou outros, tem essencialmente a ver com o facto de, para além de respeitar aquilo que está determinado legalmente, mas diminuir riscos de comportamentos eh, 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 para que os produtos cheguem ao consumidor na sua melhor, nas suas melhores condições. Eh, por caso contrário, eh, naturalmente teríamos aqui teríamos de estar em cada um dos operadores. Não há toda a confecção e seria naturalmente impossível. Vamos passar então agora à segunda parte do nosso programa com, com perguntas não, não tão pelo menos rápidas da nossa a nível de, de, de perguntar uh, e a primeira que está um pouco relacionado também com o que já tem, tem vindo a dizer, mas qual é que é, na sua perspectiva, a importância da ASAI para a aplicação do direito do consumo e a efetiva proteção dos consumidores em Portugal? A ASAI desempenha um papel nuclear fundamental nesta matéria. A fiscalização, e, e leia-se a fiscalização não como ato. Final de punição do operador económico, porque efetivamente não é essa a perspectiva. A perspectiva é a fiscalização no sentido de garantir a segurança alimentar, no sentido de garantir a segurança pública e a defesa do consumidor e no sentido de garantir a leal concorrência. Porque a fiscalização visa exatamente estes três pontos. E depois isto desdobra-se em atos e ações em que nós podemos intervir, no, no, no caso, por exemplo, da rotulagem dos produtos. Em que medida é que a rotulagem de um produto defende um consumidor? Por vezes não é fácil explicar o porquê de um produto qualquer que não está na rotulagem tem está dentro do... é parte integrante daquilo que está dentro de um, de um frasco, Uh, há pessoas que são celíacas, há pessoas que têm uh, problemas uh, de saúde que impedem uh, o consumo de determinado tipo de alimentos. E se não estiverem informadas que aquele tipo de produto está dentro daquele, daquele uh, faz parte daquele composto, não, naturalmente. Podemos estar a criar problemas de saúde e não estamos a defender o consumidor. A rotulagem ou a questão de rotulagem de produtos não é um mero capricho de colocar ou deixar de colocar questões nutricionais ou questões de qualidade, de, de quantidade de produtos. Tem a ver efetivamente com as situações de segurança do próprio produto em termos de consumo e em termos de não induzir em um erro o consumidor. E também temos que pensar por outro lado. Eu fui buscar a questão da rotulagem, mas podia buscar uma outra qualquer. Também tem a ver com questões económicas. Muitas das vezes não pensamos nesta área, porque a questão de estar um determinado produto num rótulo, um composto, tem uma vantagem económica por outro produto ou por outro operador económico que não o tem inscrito. E isto é também uma obrigação da ASAI, na panópia de, de, de áreas de intervenção que tem, perceber... E analisar que efetivamente isto pode ser uma vantagem económica, o facto de no rótulo ter ou não ter uma, uma determinada inscrição. Estamos a falar de tudo aquilo que conhecem, de sal, de açúcares ou de outros tipos de composto, como agora podemos ver tantas vezes nos, nos novos produtos que vão surgindo no mercado e que efetivamente tem uma vantagem comercial, quer seja ele em termos nutricionais, quer seja ele em termos de qualidade ou suposta qualidade da vida das pessoas que em que leva a que esses produtos tenham um valor superior pelo facto de terem aqueles compostos na sua composição. Uh, ora, isto é uma questão de segurança alimentar, efetivamente, mas também uma questão económica uh, que a ASAI uh, fiscaliza e tem que garantir uh, neste tipo de, de situações. Uh, podemos dar o exemplo do azeite. Uh, o azeite, uh, o questão, bem nacional. Bem nacional, uh, ou a questão do vinho, uh, mas uh, podemos dar, dar, por exemplo, a questão do azeite. A questão do, do azeite tem, uh, pelo facto de ser qualificado em virgem ou extra-virgem, Uh, ou outro, outra composição qualquer uh, pode ter uma, aqui uma qualificação um, económica. Não estamos a falar sequer nestes dois casos de questões de segurança alimentar. Claro. Não estamos a falar sequer. Estaremos a falar uh, depois de questões de segurança alimentar, se em vez de tiver azeite ter tiver óleo uh, ou outros ou corantes que possam ser na prova depois que é feita em termos de procedimento inspectivo ter algum problema para a saúde. Mas também ficar muito claro, daquilo que e das inúmeras fiscalizações que a Azeite tem feito uh, sobre esta matéria, não têm sido detectadas nenhuma situação, nenhuma situação em Portugal em que o azeite seja o azeite, isto é, o azeite que não é azeite, o azeite que tem compostos como óleo ou corantes. Que sejam prejudiciais à saúde. Isto eh, tem que ficar eh, efetivamente claro e, e em termos de informação de todos os consumidores. A questão é que não tem as características que devia ter. Quando um consumidor procura um azeite com determinadas características em termos de acidez, eh, há eh, um benefício para a saúde, há um benefício efetivamente eh, para que nós possamos eh, consumir aquele produto. Ora, se efetivamente aquilo não é azeite, é óleo, não sendo prejudicial à saúde, mas não tem os benefícios. Que devia ter em termos de consumo. Ora, estamos a falar de indução e erro em consumidores, estamos a, plantar, estamos a falar de questões até de vantagem económica sobre esta matéria estamos a falar de práticas fraudulentas que, para além do mais, afetam a confiança do consumidor e afetam ali a concorrência entre operadores claro, porque claro, claro, é, tem esta vantagem é evidente também, é evidente sabe? sim, sim, sim aliás num dos próximos episódios teremos aqui o presidente da autoridade da, da concorrência que expressou também que era que tinha aqui um, um impacto também muito grande em matéria de, em matéria de consumo um, a ASAI sabemos que tem um o um infindável número de produtos e de temas uh, que fiscaliza, não né? E aqui eu gostava de lhe perguntar se consegue identificar as principais áreas de atuação da ASAI, as principais preocupações da ASAI dentro do direito do consumo, eu posso dizer lhe dizer do meu ponto de vista, acho que são tantas áreas que nem sei como é que conseguem, como é que conseguem ir, a tudo, ir a tudo e conseguir fiscalizar todas as normas, algumas pequenas, algumas mais contratuais, outras mais de segurança, outras, como, já falámos, como, como já falámos aqui, não é? E, portanto, gostaria de ouvir um pouco sobre, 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 sobre as áreas de atuação e as prioridades principais. É, isto só é, só é possível porque uh, temos inspectores uh, fabulosos, temos equipas muito, muito boas a trabalhar nestas matérias. Uh, de desde a área do planeamento, a área de intervenção, a área do laboratorial, à área da de, de, de própria questões técnicas e sequência operacional dos processos. Caso contrário, seria praticamente impossível nós fiscalizarmos com os recursos que estão disponíveis todas as áreas que, que temos a área de intervenção. E dá nota também que a ASAI tem obrigações a cumprir em termos europeus e essas obrigações também têm que ser enquadradas nestas matérias de fiscalização. E estas matérias de fiscalização eu vou uh, talvez reduzi-las uh, às áreas de intervenção que estão, estão, estão uh, mencionadas na, na missão, são aquelas grandes áreas uh, que, que todos nós conhecemos, mas tem a ver, por exemplo, com a segurança alimentar, tem um, a ver, e dentro da segurança alimentar tem a ver desde o processamento de, de, dos alimentos, tem a ver desde as condições de higiene, uh, a venda, uh, a distribuição, as condições de transporte. Uh, as condições de consumo final, a rotulagem. É só nesta área tem aqui uma panóplia de, área de, de, de intervenções as temperaturas lá, podia, podíamos falar aqui de, de uma série de, de, de produtos de, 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 de áreas de caminhos de, de, de fiscalização que podíamos ter nesta sobre a segurança alimentar depois a, a parte da fiscalização económica e voltando um bocadinho atrás a questão da segurança alimentar será aquela eventualmente que terá um maior impacto no consumidor, em termos de saúde, em termos de prejuízo para a saúde, porque efetivamente uma qualquer situação de quebra de cadeia, de, do frio pode levar a um, um problema de saúde, uma situação de produto que não esteja, conforme, não esteja conforme, esteja vulgarmente estragado, que nós, em termos legais, é variado, ou outro, ou outro tipo de situação que pode. Que pode de ser identificado como tal, tem, pode ter uma consequência direta no consumidor. Uh, no caso da fiscalização económica, nós podemos estar a falar da questão dos preços, podemos estar a falar de vendas à distância, uh, do comércio eletrónico, das garantias, da política de trocas e devoluções, das campanhas de promoções e descontos, uh, até à prática de, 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 de comerciais desleais. Ora, isto é algo que, não afetando diretamente a saúde, ou podendo não afetar diretamente a saúde do, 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 do consumidor, afeta obrigatoriamente a carteira uh, do consumidor, uh, porque e, e, associada essa, a essa afetação uh, tem a ver com situações de, de, de relacionamento e muitas das vezes até de direito privado. Entre operador económico e, e consumidor. E essas situações são também encaminhadas por nós para, o, para as entidades competentes. Já falaremos certamente um bocadinho mais à frente sobre essa matéria. Por outro lado, temos aquelas competências diretas do órgão de polícia criminal. Estamos a falar, por exemplo, do combate à contrafação ou falsificação de produtos. É, é, é algo que é, nem sempre é percepcionado. Como, como a, a potencialidade que um produto destes tem para colocar em risco a saúde dos consumidores. Uh, e nem sempre uh, é percepcionado que uh, uma peça de automóvel que, uh, que é contrafeita põe em perigo real e efetivo o, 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 a, a, o consumidor. Uma peça, existe alguma uh, tolerância da parte dos consumidores em relação à contrafação, é isso. geral, uh, uh, um... não. É uma, tolerância de, é uma tolerância de um lado, e por outro lado, eh, há, eh, por parte dos operadores económicos, eh, talvez eh, uma permissividade, eh, uma percepção de permissividade pelo facto do crime eh, não, não ter uma, uma moldura penal muito elevada. Eh, e, eh, por vezes. Um, não ser suficientemente punitivo para que não não dissuadir o... a prática, dissuadir a prática, precisamente. Ora, nestes casos uh, que não têm propriamente a ver com a marca, não tem propriamente a ver com o nome e a proteção da marca, uh, porque também temos essa parte, naturalmente, e essa parte recai uh, sobre a defesa uh, da atividade económica. Porque se a marca não for protegida, não tem capacidade de inovar, não tem capacidade de produzir, não tem capacidade depois de empregar e por aí adiante. Ora, tem aqui uma série de, de, de situações associadas a esta, a esta, a esta problemática. E, e não estamos a falar aqui. De produtos com maior ou menor qualidade. Estamos a falar de um circuito comercial que tem impacto e um circuito económico que tem muito impacto na vivência dos operadores económicos e na saúde da economia nacional e internacional. Porque também podemos ir a falar nas questões de, de, de perigosidade direta sobre, sobre esta questão da contrafação. Por outro lado, a fiscalização de, de, de produtos que não cumprem as normas de certificação de segurança. Não sendo contrafação, eh, acaba por eh, ser algo bastante perigoso em termos de, de, de introdução do mercado deste produto. Estamos a falar, por exemplo, de dispositivos eletrónicos, eh, ou de eh, frigoríficos, ou de arcas frigoríficas, ou aquilo. Toda essa panoplia de áreas são fiscalizadas pela ASAI. Eh, não tem a ver propriamente com fiscalizar eh, a, a, a etiquetagem ou energética do, do produto. Tem a ver com o facto de, para ser, ter sido construído aquele equipamento, teve que ser respeitada uma série de normas, e que essas normas, se não sendo respeitadas, há um risco muito grande para, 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 o, para o perigo, e põe em perigo o consumidor. Inclusive, o perigo de explosão do de um equipamento destes, que tem, que tem compostos que podem ser inflamáveis, e não, não tendo essa proteção, podem pôr em risco direto o consumidor. Um, por outro lado, o direito à informação é garantia aos consumidores. Este acesso uh, ao direito à informação uh, uh, tem que ser cada vez mais exigido por parte dos consumidores, uh, porque nem sempre uh, é muito fácil uh, chegarmos a, a um, a um, a um desidrato final de que aquela informação que é disponibilizada ao consumidor está. Completamente correto. E nem sempre é muito fácil, na própria análise que a AI faz, depois chegar a esta conclusão. Por isso, tem que ser o consumidor também a ajudar a que este processo melhore. A que este tem que ter processo... um papel ativo, não é? Tem que ter um papel mais ativo. Mais ativo nesta intervenção, não eventualmente na vertente de, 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 da punição ou de pretender a punição uh, ou a fiscalização do operador económico, mas sim contribuir também para esta melhoria deste, deste sistema. Um, que podemos pôr em causa, naturalmente, situações de prática fraudulentas e ter, ter aqui uma intervenção do consumidor muito mais, muito mais direta. E depois podemos falar, controle meteorológico, isto é, a garantia que os produtos são vendidos ao peso, que efetivamente está previsto na embalagem ou, ou, ou noutro tipo de, de, de recipiente. A questão do ambiente, por exemplo, a questão dos resíduos, a questão de normas sobre esta matéria também são de competência de fiscalização da ASAI. A questão da usurpação de funções, por exemplo, a questão de situações de clínicas que estão a praticar atos médicos usurpando funções. De profissionais que efetivamente deviam ter essa competência, deviam estar habilitados para exercer essa competência não, e não estão, mas o consumidor acaba por privilegiar uh, o mais barato, acaba por privilegiar uh, um, um tratamento que é economicamente mais viável, mas acaba por não se preocupar com a condição e com a qualidade desse próprio tratamento que pode dar de sabores no momento seguinte, porque efetivamente o produto que foi utilizado para esse ato médico pode não ser, pode ser contrafeito e o profissional que o está que o está a praticar pode não ter condições ou pode não estar habilitado uh, para, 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 o, para, o, para o praticar. Um, e, sei lá, por exemplo, e por último, tenho aqui a indicação de um, o combate à economia paralela. Uh, isto é algo que também uh, nem sempre é censurável, nem sempre é censurável por parte dos consumidores e na parte de, da percepção dos consumidores. Estamos a falar uh, de, por exemplo... De oficinas ilegais. Estamos a falar de oficinas ilegais ou estamos a falar de, de outro tipo de, de, de operadores que, pelo facto de serem mais baratos, ou de venda de produtos, pelo facto de serem mais baratos, o consumidor acaba por, por optar por comprar e por, ou por satisfazer as suas necessidades através dessa prestação de serviços, quando têm, diria eu, que a perfeita noção é que eh, alguma coisa não está bem. Pode não, ser, pode não saber, efetivamente, que não está Ou oh, um certo, em, em, promenor, não é? em promenor, pode não em promenor, saber, eh, cheira, sim, sim. cheira a Tem qualquer a coisa estranha. É? Exatamente, é esse, acho que é mesmo esse o termo, há qualquer coisa estranha naquela aquisição do produto ou na prestação daquele serviço que não está bem. E, e o nosso conselho é, efetivamente, que optem por procurar uh, operadores que estejam licenciados uh, combatendo esta economia paralela uh, porque esta economia paralela uh, é um grande prejuízo para a economia é, é um grande prejuízo para todos porque efetivamente depois acaba por privilegiar uh, quem prevarica e não quem procura ter uh, a sua, a sua situação legal uh, regular, regularizada. Qual é que é o papel do livro de reclamações na atividade da asai é dada a resposta uh, ao consumidor em relação a todas as reclamações que são apresentadas. O papel do Livro de Reclamações é extremamente importante. É, é, a ASAI tem, é, em termos de, de, de intervenção macro, duas, duas formas de intervenção: uma intervenção, uma intervenção reativa uma intervenção proativa. É, é, naturalmente, que é, da análise é, de, das reclamações que recebemos do Livro de Reclamações, é, esta acaba por ter estes dois papéis, é, porque é, conseguimos identificar é, setores de atividades. Onde é necessário fazer uma intervenção em termos de fiscalização maior, mediante o número de análises e reclamações que fazemos sobre essa, sobre essa matéria. Uh, dou nota, por exemplo, uh, agências de viagens. Uh, quando nós começamos a ter um incremento de reclamações sobre agências de viagens, alguma coisa está a passar, eh, quer, pode ser um operador, podem ser vários, pode ser o setor. É um exemplo, não, não, não temos nenhuma situação identificada sobre o setor e eh, que isso que, bem claro. É, foi, é um conseguem exemplo. identificar mais rapidamente algum setor ou algum problema específico que está, que está a surgir, não é? Muito mais, porque efetivamente as pessoas procuram, eh, através do mecanismo da reclamação, eh, transmitir essas, essas situações. Ora, nós acabamos por ter independentemente da resposta direta ou não ao consumidor acabas por ter aqui uma, uma, uma panóplia de informação que nos permite trabalhar a matéria no seu todo relativamente às situações de, de isto falando eu na, na questão da fiscalização proativa e da fiscalização reativa porque a fiscalização reativa acaba por ser uma fiscalização direta sobre a reclamação e a questão a, a, a fiscalização proativa acaba por ser uma, uma fiscalização de, de setor, uma identificada da análise que, podemos, que fazemos dessas, dessas matérias. Agora, conforme referi inicialmente, nós tivemos cerca de 200 mil reclamações e denúncias. E também, como devem calcular, algumas das. uma maioria, uma, uma, um número significativo dessas reclamações não tem matéria de facto. Não tem matéria que, eh, que permita às AI fazer uma intervenção operacional. São situações em que, eh, também com a vantagem de termos à mão uma, uma ferramenta eh, de reclamação. Poder, poder, que é o, não é, o nosso telemóvel uh, ou um site, o website da ASAI, por exemplo, uh, nós termos aqui uma intervenção de que não gostamos uh, do penteado do, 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 do não gostamos do penteado da forma uh, como uh, está tatuado um, um trabalhador de um determinado operador económico. E essas relações chegam. Não gostamos do, do atendimento, por vezes, até. No... Do, uh, o, mais do que o atendimento, não, não em termos de comportamentais, mas em, te, em termos do nosso, do nosso estereótipo. Do nosso gosto. Do, que, do, nosso gosto. <laughs> do, que, do nosso gosto, precisamente. Ora, nessas questões, ainda que por mais insistência que haja por parte do consumidor, não há uma resposta que possa satisfazer o consumidor da nossa parte. E, e efetivamente, temos algumas situações em que não conseguimos eh, dar a resposta ao consumidor no sentido de satisfazer a sua necessidade, eh, porque ela não tem o um suporte legal, ela não tem uma forma de intervenção legal eh, para que nós possamos eh, trabalhar. Dar nota que destas cerca de 200 mil reclamações e denúncias, cerca de 18%, 17% têm intervenção operacional direta. E eh, também eh, temos eh, que perceber. Vou tentar explicar isto da melhor forma possível, que o facto de nem sempre darmos conta do resultado da inspeção ao consumidor tem a ver com a proteção de toda a cadeia. Não é por falta de resposta por parte da ASAI, mas por falta do operador económico, do operador económico em questão, do operador económico do lado e do operador económico que está na outra freguesia, no outro distrito ou no outro Conselho. Uh, isto. Nem sempre é percepcionado por parte do consumidor, nós conseguirmos avaliar que quem faz aquela denúncia não é por um motivo, ou aquela reclamação, não é por um motivo de vingança, não é por um motivo de, de querer prejudicar aquele operador económico, mas é por um motivo válido, um motivo são. Ora, desta forma, Uh, nem sempre damos resposta do resultado da operação uh, de fiscalização que é feita. E uh, não tem a ver com o facto de não queremos informar o consumidor porque queremos que seja o mais transparente possível. Mas efetivamente há que proteger uh, não só o consumidor, os operadores económicos, a economia em si, o circuito em si. Isto faz com que efetivamente uh, a prática seja neste sentido. Uh, não dar uma resposta sobre o resultado da reclamação, mas uh, as reclamações e as denúncias são tratadas, são fiscalizadas uh, pela ASAI e são fiscalizadas neste, nesta panóplia das 200 mil, tão brevemente quanto possível. Umas vezes uh, são feitas em bloco, por matérias, outras vezes são feitas individualmente, uh, porque a matriz de risco nos diz que há uma necessidade de intervenção direta sobre aquela matéria. Eh, pelo facto por exemplo, ser uma questão criminal eh, onde nós, onde a ASAI tem seis meses para fazer a comunicação ao Ministério Público sobre eh, a, aquele, aquele ato ou a suspeita daquele ato ora, eh, tudo isto não, não, não há uma resposta direta que nós possamos dizer. Sobre aquela eh, reclamação, nós fazemos uma intervenção em 15 dias, em 3 semanas em 3 meses, eh, não há uma resposta direta porque isso depende muito de cada uma das situações, de cada uma das áreas, eh, inclusivamente às um, faz intervenções, por exemplo, uh, onde fiscalizamos uma determinada matéria e vamos uh, compilar as, as reclamações e denúncias que tenhamos sobre essa matéria a nível nacional e juntamos essas reclamações numa ordem de operações que é uh, remetida às, às unidades operacionais e que fazem, naquele dia, ou naqueles dois dias, ou naqueles três dias, a intervenção sobre essa matéria e que dão resposta também. Aquelas reclamações em bloco. Ora, a reclamação pode ter chegado ontem, mas pode ter chegado há três, dois ou três meses. Não sei se foi suficientemente claro, claro, claro. claro. Acho que foi, acho que. Foi, acho que foi claríssimo e, e é compreensível numa, numa gestão de 200 mil re reclamações e na tal questão também que já tinha referido antes de, de dar prioridade em função dos temas agrupar, etc. Esta a não resposta a algumas questões, nomeadamente a questões mais contratuais entre. Entre, entre o consumidor e o, e o operador económico, leva-me para aqui para outra questão que tem que ver com a relação entre a ASAI e o sistema de defesa do consumidor, uh, nomeadamente os centros de arbitragem de, de consumo. Um, como é que funciona esta, esta, esta relação? Que contactos têm? Que, de que forma interagem, de certa forma? É. O, o circuito, o circuito eh, nós as recebe reclamações, eh, quer seja do suporte físico quer seja do dificuldade eletrónico eh, temos uma, uma, uma equipa que faz a eh, análise e o tratamento eh, dessas reclamações e eh, podemos ter necessidade de solicitar esclarecimentos ao operador económico eh, podemos ter necessidade de, de fazer uma intervenção operacional eh, dependendo de cada uma das situações conforme, conforme eu referi mas quando há uma uh, necessidade do encaminhamento de uma reclamação cuja área de competência não seja da asai essa é feita exatamente neste circuito é análise é o tratamento e no mesmo momento que pode o que uma reclamação vai para intervenção operacional, essa reclamação que não é da competência da ASAI é, é remetida à entidade competente, seja, seja a Direção-Geral Consumidor, a Autoridade Tributária, seja a Autoridade para as Condições de Trabalho, seja a ANACOM, seja, seja a entidade que tem eh, competência da intervenção em si. Ora, eh, e quando é conflito de consumo, nessas situações é enviada eh, para, eh, para o circuito, para o circuito da Direção-Geral uh, do Consumidor, nós não temos uma ligação direta, não é? Uh, não temos uma ligação direta uh, aos, nem aos tribunais arbitrais uh, do consumo, nem às entidades que fazem essa, essa, regula essa análise uh, em termos de, de questões contratuais uh, individuais. Uh, por isso, a nossa, a, o nosso encaminhamento é para a entidade ou organismo que tenha a competência nessa matéria. E neste tá. caso das situações que temos uh, identificadas uh, nas questões contratuais elas são encaminhadas dessa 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 forma uh, e depois uh, a decisão uh, é quebrar então da... é essa a entidade né? Depende de caberá essa entidade, e também o, o, o contrário é, é verdade. Se, se houver dessa entidade necessidade de uma intervenção da ASAI porque uh, houve uma qualquer matéria da nossa competência, esse encaminhamento também é feito. No caso do livro de reclamações eletrónico, é feito até eletronicamente. No caso do livro físico, é feito pelos canais normais de, de circuito uh, dessas reclamações e onde a nossa intervenção uh, é, uh, eu posso dizer, diária. Nós todos os dias recebemos uh, reclamações de outras entidades uh, e todos os dias remetemos uh, reclamações para outras entidades cuja matéria de competência são, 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 é delas. Bem, e considera que a legislação de direito do consumo é, é, é cumprida em Portugal a um nível satisfatório? E, se sim, o que é que poderá ser feito para que ela ainda seja mais cumprida? E, se não, o que é que é necessário para garantir que ela, o, este cumprimento? O modelo português, nesta matéria, julgo que é um modelo bastante cobiçado. E é um modelo que, efetivamente, nas reuniões, nas diversas reuniões internacionais que, que temos sobre esta e outras matérias, é um modelo bastante, bastante cobiçado por outras autoridades internacionais. Reparem, nós temos. Dentro do Estado português, uma entidade que faz a regulação, uma entidade que, de alguma forma, uma direção geral, não é? que tem a responsabilidade de proteção e de, dos consumidores, e depois temos dentro dessa mesma estrutura uma entidade que faz a fiscalização no sentido de melhorar aquilo que é reclamado ou aquilo que é denunciado sobre as matérias em que já foi aconselhado anteriormente. Ora, isto é um circuito, eh, diria, não será perfeito, naturalmente, eh, não será perfeito, ainda, a fase, ainda temos a decisão, né? ainda temos neste circuito a decisão. Ora, eh, efetivamente, a legislação do, do, do direito de consumo eh, é muito vasta, é muito abrangente, e. Eh, nós e Portugal estando inserido estando inserido na Europa naturalmente também tem essa responsabilidade de, de... De ter essa visão eh, em termos europeus. Mesmo em termos europeus, as, as autoridades que têm sido criadas sobre esta matéria eh, são autoridades com alguma com credibilidade, não é com alguma, com credibilidade. Eh, porque eh, cada vez mais a questão do comércio eletrónico, do comércio online, eh, traz outro tipo de dificuldades, outro tipo de, de desafios, eh, onde eh, se este tema não for abordado. Uh, ao nível, uh, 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 esse nível que é o nível mais uh, regional, por assim dizermos, uh, em termos da Europa, uh, um, dificilmente nós, cons nós conseguiríamos trabalhar se estivéssemos isolados. Por isso, esta é uma matéria que tem sido, uh, tem sido tra muito trabalhada, posso uh, dizer inclusive que se fazem operações em termos europeus de determinadas matérias, onde é, há uma semana onde todas as, todas as autoridades em termos europeus fazem a fiscalização de uma determinada matéria de forma concertada de forma coordenada e onde esses resultados são comunicados depois uh, de forma concertada e, e coordenada ora uh, nada disto também é possível se não houver algum esforço por parte das autoridades em termos de comunicação e por parte também dos consumidores em perceberem e em, em auxiliar este processo um, a informação a necessidade de informação é cada vez maior cada vez o consumidor exige que a informação esteja disponível de forma mais célere e de forma mais consolidada e nem sempre é muito fácil às autoridades acompanharem acompanharem esta esta realidade o nosso site por exemplo tem muitas perguntas e respostas sobre matérias desta área mas estamos, estamos sempre a incrementar matérias, porque efetivamente não é fácil dar resposta à pergunta direta de cada, um, de cada um. E vamos conseguindo, com a experiência, encontrar soluções para que isso aconteça. Agora, isto é um sistema onde a articulação entre as entidades é visível, é um sistema onde, quer seja o nacional ou europeu. Há uma preocupação de melhorar continuamente, eh, por isso eh, o, não tenho grandes dúvidas que o direito de consumo eh, está no bom caminho e, e, e está cada vez mais consolidado eh, para que possamos dar resposta a, a cada um de nós, porque efetivamente eh, cada um de nós, seja autoridade ou não, é consumidor. Uh, por isso, é, é um papel que, que desempenhamos de uma de forma muito natural. Uh, cada um de nós é um reclamante, cada um de nós é um denunciante ou um consumidor também, porque uh, temos que consumir. É isso, esta é uma das áreas em que, também, em que estamos sempre em dois lados diferentes, mesmo que não que, que estejamos a trabalhar numa entidade reguladora ou numa, numa empresa, na nossa vida privada também somos sempre consumidores. Isso é interessante essa essa pers perspectiva. Uh, dois dos desafios mais recentes dos últimos anos, pelo menos no direito do consumo, são o mercado digital e a sustentabilidade. De que forma é que a ASAE se posiciona nestes dois domínios? Uh, são desafios. <laughs> são desafios. Uh, são, efetivamente. Sem dúvida. Concorda que são desafios? Uh, sem dúvida. São, são desafios e, e conforme na sequência daquilo que eu estava a referir, uh, são desafios uh, que vão... Uh, Tra trazendo, um, são incrementados diariamente. Um, não são desafios em que nós tenhamos tempo para pensar, não são desafios em que nós tenhamos tempo para consolidar os procedimentos de fiscalização, não são desafios em que nós tenhamos capacidade uh, para uh, identificar de forma consolidada. Uh, aquilo que podemos fazer em cada momento. Uh, mas estamos, numa, numa, estamos num processo de aprendizagem, estamos num processo de, de, de tentativa de regulação também desta matéria. Uh, conforme sabem, uh, a nível europeu está, esta, esta, está, a ser, está a ser falado em termos de legais, uh, também com o contributo das autoridades de fiscalização, se não podia ser de outra forma, uh, porque os desafios levam-nos aqui. Uh, é que o consumidor uh, tenha que ser cada vez mais capacitado para conseguir interagir com estas plataformas, para conseguir interagir com o comércio digital e com o comércio online. E isto é um esforço de todos nós. Uh, a informação uh, que pa passa, no, no nosso ponto de vista, muito por capacitar, por informar os, os consumidores de que eh, há algumas linhas vermelhas que não podem ser transpostas eh, com o prejuízo de não haver autoridade nenhuma no mundo que consiga resolver a situação em si. Claro. Por isso, eh, que passa por, eh, primeiro, não é, em paralelo, o operador e os consumidores cada vez mais conseguirem identificar situações de risco. Por outro lado, no caso da ASAI, temos mudado a nossa fiscalização e temos adaptado a nossa fiscalização nesta matéria, inclusivamente com criações de equipas de perícias digitais. Já temos, temos criado equipas de perícias digitais para acompanhar a fiscalização. Temos manuais de procedimentos em termos da fiscalização online, temos equipas que já só fazem este tipo de fiscalização eh, para tentarmos que efetivamente eh, conseguir ser eh, efetivos eh, nesta, nesta, nesta abordagem eh, nem sempre é muito fácil nem sempre eh, eh, é muito fácil fazer a prova também de, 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 dessas situações, mas estamos numa fase de, de aprendizagem entre todos e vamos tentar, de alguma forma, estreitar o que é a legislação sobre esta matéria, identificar as situações e comunicar para que elas possam ser melhoradas em termos legais. No caso, por exemplo, das questões das modalidades de venda, os requisitos legais, queria que ficasse aqui também esta informação que é. Tudo aquilo que está disponível em termos físicos num produto tem que estar em, disponível em termos uh, digitais. O rótulo de um produto que é vendido fisicamente tem que estar disponível exatamente da mesma forma quando uh, está a ser vendido de forma digital. Sim. E o consumidor tem que exigir e tem que perceber que, se efetivamente não está disponível esta informação, algo se passa é, o tal, é o tal, a tal informação em falta que pode levar a um indício de algum tipo de, de irregularidade ou ilegalidade naquela situação isto é, tudo aquilo que o consumidor eh, tem em termos legais que esteja disponível fisicamente eh, como se ele estivesse na, na, num operador económico físico essa informação tem que estar disponível em termos digitais, seja as garantias, seja das garantias de, de, que tem que, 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 que ter uh, o próprio operador, quer seja do próprio livro de reclamações. Nenhum operador deve comprar num site onde não tenha disponível o livro de reclamações ou um mecanismo que é um mecanismo legal para se defender. Para reagir, porque, não é? Se houver algum problema. Porque senão depois uh, aquele site fecha. Com aquele com URL, aquele, com aquele IP, independentemente disso, no dia seguinte já é outro, já rodou, já mudou de, de um país para o outro e, e a autoridade, seja no, sejamos nós, seja, seja outra autoridade qualquer internacional, não tem não forma é. de dar resposta. Não tem forma de, de fazer uh, essa sequência. Uh, isto parte também da capacitação do conhecimento e da informação que o consumidor tem uh, sobre estas matérias e é importante que, efetivamente, uh, só há. Venda se houver consumidor que se exponha a comprar. Logo, se o consumidor conseguir ter esta prestação, naturalmente este operador económico vai, se vai extinguir, naturalmente porque não tem forma de, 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 de manter a sua atividade. É uma arma forte que o consumidor tem, se decidir consumir ou não consumir. Exatamente. E, precisamente ligado com isto, terminávamos perguntando como é que avalia da sua experiência enquanto a entidade fiscalizadora o consumidor médio português. O consumidor médio português é um consumidor informado. É um consumidor bastante informado. Se assim não fosse, nós não recebemos o número de reclamações que recebemos. Porque esta, esta o número de reclamações que recebemos sobre estas matérias é de quem, efetivamente, pretende. Defender os seus direitos como consumidor. Porque senão, não, se não tivesse conhecimento, não não faria, não faria, fazia a reclamação. Temos de estar a falar aqui de uma faixa muito pequena, naturalmente de pessoas que o fariam, mas como, como forma de desabafo, porque continuamos a ter essas situações, mas não estamos a contabilizar, é, é marginal para, para o efeito. Ora, neste caso, há efetivamente. Cada vez mais, e, e voltando e retomando também a questão do comércio digital, uma necessidade de o próprio consumidor eh, ter eh, a informação de que, eh, essa, eh, quais são os direitos que tem nessa matéria. E eu julgo que temos que, eh, cada vez mais, caminhar para aí. Em termos físicos, é em termos de comércio físico, é relativamente simples e está estabilizado. Uh, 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 uh. Os conhecimentos ou uh, as capacidades, algumas, algumas margens, algumas franjas que ainda são difíceis, mas uh, o normal é o consumidor, quando reclama uh, e quando há matéria de fiscalização, uh, uh, ter matéria de facto uh, e ter dados e já transmitir dados e informação que permitem essa, essa, essa abordagem. No caso do online, o nosso consumidor ainda não está. Uh, no nível uh, não está indo num nível que permita uh, efetivamente dar aquele contributo que eu acabava de falar uh, em todo este sistema uh, um, e cada vez mais temos que nos capacitar, temos que uh, transmitir essa informação uh, que efetivamente há uma preocupação por parte das autoridades em ajudar o consumidor em que eh, o produto chegue à sua residência, ou seja, onde for, nas melhores condições. E essas melhores condições são aquelas que a lei prevê. Uh, e por isso uh, a questão das garantias uh, e a questão do consumidor uh, identificar uh, muito claramente. Uh, os direitos que tem e as garantias que tem no site onde está a adquirir o produto é essencial. Uh, porque, caso contrário, uh, mesmo o próprio o, o operador económico tem forma de contornar uh, o, o, legalmente. Estamos a falar de questões legais, não estamos a falar de, de, de questões de burlas ou de charlatões. Estamos a falar de questões em que o operador económico uh, e num, numa questão de direito privado uh, está uh, respaldado com. A legislação uh, e não tem que uh, satisfazer as necessidades do, do consumidor se houver um problema qualquer com o produto, que, que, que… ou com o serviço que prestou, ou com o produto que adquiriu. Evidentemente. Ora, e então, para, mesmo agora sim, para terminar, umas duas últimas perguntas que colocamos a todos aqueles que nos visitam. E a primeira é: que personalidade gostaria de ouvir num dos próximos episódios do nosso podcast? Eu, aqui aqui nesta, nesta nesta questão que, que colocam, uh, e para fechar talvez o ciclo, eu julgo que as associações representativas dos setores têm também aqui um papel muito, muito importante. Uh, como já fizeram a primeira parte nas vossas séries estão na área da fiscalização e eu agora propunha, por exemplo ou sugeria, por exemplo uma Aresp, uma sessão de, de Hotelaria e Restauração, na pessoa do seu Presidente, do Dr. Carlos Moura ou da sua Secretária-Geral Ana Jacinto porque tem a representação de uma panóplia bastante grande de operadores económicos de diversos setores, seja do turismo, seja da hotelaria, seja da restauração, e que são os primeiros a receber os consumidores, os primeiros a esclarecer os consumidores e os primeiros depois a dar respostas ou não aos consumidores. E por isso era essa uma das sugestões que faria, para que seria certamente, no meu ponto de vista, uma mais-valia. Para esta, esta intervenção. Ótima sugestão. Eu diria que eu acrescentaria até que são os primeiros a ter interesse em que os consumidores também fiquem satisfeitos em, em ter uma resposta e em, em estarem se, satisfeitos. Não é? Por fim, mesmo, uma sugestão cultural para os nossos ouvintes: um livro, uma música, um podcast, etc. É, não tenho, confesso não ter muito, muita disponibilidade é, nestes últimos tempos para conseguir. Imagino, imagino. É, Depois desta conseguir. conversa. É. Mas, mas houve, houve uh, eu vou sugerir um livro uh, que julgo que uh, traduz um bocadinho uh, a nossa necessidade em termos de diri dir dirigentes da, da administração pública, uh, que é um, uh, o livro chama-se Factfulness, factualidade das razões pelas quais estamos errados acerca do mundo e, e porque as coisas estão melhores do que pensamos. Ora, uh, isto é um esforço diário. Efetivamente, nós alavancarmos tudo aquilo que recai sobre as nossas funções, sobre as nossas entidades, sobre as nossas autoridades, e é algo que acaba por ser uma aprendizagem de ver o mundo de forma positiva, de ver as nossas operações, os nossos consumidores. Uh, não, não terem uma intervenção depreciativa uh, dos serviços que lhes são prestados ou dos produtos que são adquiridos, mas que efetivamente têm. Um operador económico do outro lado, que também é consumidor, que também tem uh, uh, os mesmos problemas que, que aquele consumidor tem. Eu acho que aqui uh, encaixa-se em todas as matérias, mas nesta então em particular uh, seria a, a sugestão que eu dava para que pudéssemos ter aqui uma, uma maior ligação entre todos nestas matérias. Uma excelente sugestão. Muito obrigado, e assim chegamos ao final de mais um episódio do Nova Consumer Podcast. Até ao próximo episódio. Muito obrigado. Muito obrigado.